Boa noite a todos. Realmente um beijo muito especial a todos. aqui eu sou realmente muito feliz per Muito boa noite. Eu os amo muito. Um beijo com muito carinho do Paraguai. Ai que barulho foi esse que eu escutei aqui? Agora que tu não sabe se tu grava falando português do Brasil ou Português de Portugal, é mesmo malta. Não sei qual dos dois portugueses eu vou utilizar. Não sei qual dos dois que eu vou falar mais pronto. Mesmo, tu começas a, gra a gravar e os vídeos não são carregados na ordem, fica tipo o que tu gravou em segundo, em primeiro, e o que tu gravou em primeiro e segundo. Mas que porra é esta? Porra, agora eu vou cantar uma música do Brasil. Olha que eu nunca fiz isto. A música do Brasil de muito sucesso com o português de Portugal. É mesmo, malta. Nunca tinha pensado nisto. <laughs> Se juntou com a amiga e foi lá para casa. Abra a geladeira. Pega a catuaba. Depois dos cortes ela ficou animada. Hello everyone. Good evening and. Have a nice weekend. Just like that. I love you, my babies. Bom, eu quero varias várias línguas nesse vídeo. Quero que seja um vídeo multilinguístico, por preferência. De verdade, eu quero. Então, se liga. Lo... Bom le monde, Eu estou bem. Eu estou bem. Uh, merci, merci beaucoup. Mademoiselle, mademoiselle, mon amour, Mademoiselle, mon amour, Je vais bien, mon amour. Para de quedar mirando -me porque a beldessa não se pega dessa maneira. <laughs> Los quiero! <laughs> sou Giro, não sou. Olha como eu sou Giro. Olha como eu sou gostoso. Olha. Olhem. Sou muito gostoso eu nem estou pilado. Bom, bueno, ragazzi, agora voglio escutar uma canção de Francesco, de Eurovision Italia. Grazie a Giulia Salemi per uh, postare essa canção aqui. Goodbye, my sweetie babies. Look at my eyes. So, I'm tired and I just need to sleep. So, thank you for this. Goodbye. Bye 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 bye. I need to sleep.